Felipe Neto, bem-vindo pra mais um Felipe Neto Joga! Tô animado, olha, vou jogar mais uma vez com esse troço aqui, ó. Esse negócio aqui que enfia na cara. Tô feliz. Deixa eu tirar uma dúvida. Quê? Você tá na minha casa, né? Estou de novo na casa do Bruno porque não tô com o meu estúdio pronto, gente. É. Quanto... Por que você tá na minha cadeira? Ué, porque eu sou o rei. Eu sou o rei da porra toda, eu sou tipo a Ivete Sangalo. Ah, entendeu? Entendi. A Ivete Sangalo chega na casa dos amigos dela, ela pode usar a melhor cadeira que tem. Ela senta na sua cara, ela faz o que ela quer. Tá bom, tá certo. Vamos lá, o que eu vou jogar hoje? Você vai jogar esse jogo aqui, olha só. Summer Lesson, Hikari Miyamoto. Ah, Bruno, é de novo um jogo de japonês punheteiro, né? É. Mas, ó, tem uma diferença. O Japão faz algum jogo que não seja pra virgem? Mas tem uma diferença. Isso daqui não é pra quem quer transar, não é pra quem quer se masturbar. Isso aqui é pra quem quer encontrar um amor. Ok. Pra quem quer encontrar uma namorada e não consegue devido às dificuldades que a vida impõe. Sei. Aqui você consegue tridimensionalmente... Cala a boca e vambora jogar isso. O que, que eu faço aqui? Bota isso aqui na minha cara. Vamos colocar o VR. Aí bota no game, porque, né, senão você vai se envolver com a minha namorada. Você tem que conquistar uma tá. nova. É com bola que se confirma. Caraca, cara, que coisa louca! Eu tenho muito medo disso, cara. Eu tenho medo de um dia as pessoas não quererem mais ter contato físico. Esse jogo não tem tanto risco de acontecer por aqui, porque esse jogo não é vendido aqui. Caraca, velho, que lugar bonito, mano! Pensar que se eu não tivesse com óculos, eu ia estar olhando pra tua cara gorda agora. É verdade. Você vai dar aula particular pra uma menina durante 7 dias. Tá. Aula de quê? Particular, aula de tudo, ela tem que ser uma boa aluna. Quero café, me dá café! Quero café! Quero café! Então agora eu sou um professor. Quem diria, né? De youtuber pra professor. Viu? Quarto da Ricari. Mano, eu não tenho nada que eu possa ensinar pra ela, Bruno. Vou ensinar a editar vídeo. Eita! Tá no quarto dela. Eu tô no quarto dela. É uma puta gostosa, Bruno! Como é que essa mina vai ter aula de... Quantos anos tem essa garota? Eu espero que 18. Porque senão eu cometi alguns crimes aí. Ai, meu Deus do céu, Japão. Sou eu, tô professor, idiota. Por isso tu precisa de professor, tu é burra. Professor particular, isso. Não é estranho você estar com essa porra dessa roupa aí de atriz pornô. Yes ou não o quê, Bruno? Eu não apresentação. Yes, é. É, por que ela tá esfregando a teta na minha cara? Tira a teta da minha cara. Isso tá errado, eu sou comprometido. Eu não. Que porra é essa que eu tô jogando, Bruno? Agora você vai ter que começar a dar aula pra ela. Ai, Deus, vambora. Café, olha o café. Vamos te ligar de novo. Ai, cala a boca, cala a boca. Solta esse telefone. Solta. Puta chata. Puta merda, ela não cala a boca, velho. Parece a tua tia quando te liga pra saber como é que você tá. Preparar a lição, o perfil dela. Aqui é o perfil dela. O nome dela é Hikari Miyamoto. É. Ah, ele tem os graus dela, olha aí. Não tem grau de tesão, né? Ali a chamazinha. A chama é o... É tipo... É o tesômetro. Tesômetro, entendi. A aula vai ser de exercício, isso, exercício. Vamos lá, vamos começar a aula. Pronto, Bruno, pronto, vou começar a aula com ela. Vamos ver como é que vai ser. Ela vai ficar o tempo inteiro esfregando as tetas na minha cara? Eu espero que sim. Na verdade, espero que não. Porque... Onde você foi, Bruno? Eu tô aqui. Caraca, filha, que roupa é essa pra fazer exercício? Olha pra ela, Felipe, você tá olhando pro outro lado. Eu acho que o Felipe tá incomodado de se falar. Óbvio que eu tô incomodado, velho! Olha a cabeça que ela fez agora, Bruno! A japonesa, ela não pode se comportar dessa forma de chegar perto de um homem e fazer assim, ó. Porra! O que eu faço, Bruno? Ué, você tem que saber o que é melhor. Give advice, mas como é que eu faço pra... Olha pro... Aí, ó. Olha e para, fica encarando. Tá de sacanagem, né? Aí, dá um conselho pra ela. Bruno, ela é muito peituda pra uma aluna, Bruno. Isso tá errado. Bruno, ela é japonesa, né? Vai, e agora? O que eu faço? Dá um conselho. Eu dei um conselho pra ela, né? É ruim pra caramba. Pronto! Bem feito! Excelente aula, menina burra. Vamos voltar, vamos voltar, vamos voltar. O que ela vai fazer agora, Bruno? Ela vai tirar minha roupa? Ah lá, eu dei um bolinho pra ela, moleque! Eu dei a cheesecake! Olha o que ela falou! Ela... Tá bom! Ah! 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 Olha pra comida, você não tá olhando comigo. Ah, meu Deus. Nham, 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 nham. Pode dar de comer pra ela? Pode. Mano,
Bruno, isso tá muito errado. Olha a cara que ela tá fazendo, Bruno. Bruno. Olha! Tá, vai, abre essa porra dessa boca. Pronto. Ai, meu Deus. Isso tá errado. Isso tá errado. Eu quero ser pai dela, não quero ser professor, não quero comer essa menina. Eu quero falar pra ela tomar melhores decisões na vida. Você eventualmente pega essa garota, fica com ela? Eu não cheguei nessa parte ainda, eu gostaria. Eu tô esperando só você gravar pra poder jogar esse jogo a noite. Sem parar, né? Eternamente. Vamos lá, vamos pra mais uma aula. Agora vai ser aula de lógica. Vamos pra aula de lógica. Isso, e vamos botar isso aqui nela. Caraca, eu já tô pensando que eu vou botar isso aqui, ela vai enfiar em algum lugar. Eu tô com medo dessa garota. Vai, começa a aula. Meu Deus do céu. Bruno, porque eu não quero pegar a garota, eu quero ensinar pra ela como a vida pode ser melhor se ela não for desse jeito que ela tá sendo. Olha só, Bruno! O quê? Já começa esfregando os peitos na minha fuça! Se comporta, menina! Tá estudando, isso aí. Eu vou pegar isso aqui, ó. Pronto. Ela ficou feliz, hein? Ficou feliz. O Japão, sério, o Japão tem um problema muito sério sexual, gente. Precisa ser investigado. Vamos lá, bota o stamp nela. Toma stamp, um monte de well done, um monte de well done. Nani? Parabéns, sai do celular. Vamos falar de entretenimento, vamos falar de música. Algum mangá interessante. Que mangá? Vamos ver o que ela gosta. Ah, tu tá de brincadeira. Se ela baixar, eu vou ficar puto. Se ela baixar, eu vou ficar puto. Ela não achou o mangá. Ai, meu Deus. Tira esse peito daqui, menina. Quê? Cadê a legenda, Bruno? Eu não sei. Ela tá na frente da legenda. O peito tá cobrindo. Enquanto isso, no café... Gente, alguém bane esse jogo. Pelo amor de Deus. Tá errado em tantos níveis. Ai, lá tá a porra da... É ela, não ela! Ah, ela. Ela tá querendo ir no show de fogos de artifício, gente. Ela vai me chamar pra ir com ela, é isso? É, você vai ser um bom pai e vai com ela. Ah, eu vou lá só pra tomar certeza que ela vai tomar as decisões certas na vida. É. Isso, querida! Você é uma gueixa! Tu vai lutar judô? Ok, obrigado. Me dá, quero. Me dá, isso aí. Deixa eu jogar esse troço. Ok, o que, que eu faço, menina? Acende. Ei, agora sacode! É isso? Uhul! Muitos fogos! Eletrizante, meu! Uau! Uau! Como é que eu boto na água? Não vai na água. Ah, era uma competição pra ver qual durava mais tempo. Ah, ela ganhou. Ela ganhou. Uou! Uau, parece Copacabana! Só que não! Que show de fogos mais chinfrim, gente! Dois! Mano, é tipo o Play Center, tá ligado? Tem a Disney e tem o Play Center, é isso. Era isso que tu queria ver? Tu não tem nada em casa mesmo pra fazer, hein? Ah, é isso que eu chamo de verão. Porra, que merda tua vida, hein, querida? Vou te mostrar o verão do Rio de Janeiro. Tu não ia estar conseguindo usar nem biquíni. O calor que faz nessa caceta. Ia estar 43 graus, você ia estar desesperada, suando que nem uma porca prenha. Dá um beijo nela. No rosto. Ih, caralho. Ei. Ih, ela falou, não olhe pra mim, olhe para os fogos. Não, vou ficar olhando pra você. Tu não é minha mãe, tu não manda em mim, eu faço o que eu quiser. Eu, hein. Não dá pra morder, não. Tentei. Acabou. Acabou! Aê! Tetra! Acabou! E agora? Eu me sinto meio estranha. A gente acabou de se conhecer. Não há razões para você vir ver os fogos de artifício comigo. Eu vou onde eu quiser, garota! Aê! Mais uma aula terminada, mano! Subi pra 60 o tesômetro, moleque! Olha! Oh! What? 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 Que porra é essa, garota? O pai dela é amigo do dono dessa loja. Que é isso, Bruno? Que você tá vestindo, menina? Meu Deus do céu. Ficou legal. É difícil de colocar. Então eu mereço alguns elogios por fazer isso. Bruno, ela está vestida como uma atriz pornô, Bruno.
Ela quer praticar comigo fazer café. Vai lá, filha, vai lá. O que ela foi pegar? Doce? E ela não deveria me servir comida da loja. Dá, tô com fome! Muito obrigado. Porra. Eu vou pra última aula. Última aula, vai. Aula de leitura. Usou o leque, o leque, o leque. O quê? O leque. Aí. Vamos lá, peguei o leque. Vamos ver o que vai acontecer agora. Meu Deus do céu. Oi, teta. Quê? O que você quer? Oi, teta. Isso, lê. Lê tudinho. Foi bom, foi bom. Aê, splendid! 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 Ó. Não, tá de boas, tá de boas. Ela tá cansada. Para de gemer, filha. Por que a japonesa geme toda hora, Bruno? A japonesa tá cansada. Ela... Porra! O que você quer? Cadê a pizza? Nem com pizza tá, não treinou o suficiente. O Bruno, quando treina, fica com cheiro de pé e com pizza. Ele fica com pizza na camisa inteira. Ela tá falando que tá suada. Pega a garrafa e dá pra ela. Ah, toma. Pera aí, querida. Pronto. Tá, bebe essa água toda. Isso, se hidrata. Se hidrata. Bruno, ela está gemendo enquanto bebe água. Por que que japonesa geme fazendo qualquer coisa, Bruno? Ah, tá muito calor, que ela falou. O que você vai fazer, filha? Eu deveria te abanar? Ela falou que sim. Ai, meu Deus. O que eu faço? Ai, senhor. Deus, o que eu tô fazendo? Onde eu me meti? Por que que o senhor deixou que o Bruno virasse a pessoa que controla os jogos que eu jogo? Pelo amor de Deus! Ih, ela pediu mais devagar. Tá bom, toma. Toma na sua cara. Toma, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, que cara é essa, filha? Que cara é essa, filha? Quem é abanado e fica fazendo essa cara? Tem alguém atrás de você? Deus! Para! Para, Bruno! Eu tô me sentindo muito mal! Agora sim, vamos pra última aula. Estão ouvindo barulho? É porque aqui fora da casa do Bruno tá rolando uma puta confusão. Vamos para uma piscina pra jogar. Quer ver as fotos? Ai, Deus. Ah. É a foto da piscina. Calma, não é a foto dela. Tá bom, eu vou pra piscina, não tem problema não. Desde que você esteja vestida decentemente, não com essa camiseta que dá pra ver seu sutiã. O que deveríamos fazer agora? Ela vai ter uma alergia, ó. Não, pereba. Ih, pereba. Pereba. Tá com pereba, filho. Isso é DST. Isso é DST. Você transou com algum... macabra. Outro, algum... É. Eu falei pra não transar com macacos. Olha pra baixo! Bruno, para. Para, Bruno! Para! Não tem crenai? Tu já deitou no chão pra tentar ver se dá pra ver? Não! Faz isso! Não, Bruno, não vou fazer. Ai, Deus. Tá bom, filha, tá bom. Toma, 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 pronto. Para de gemer! Para de gemer! Para! Acabou, pronto. Não consegui, Bruno. Não consegui fazer ela aumentar ali o valor do negócio. Mas tudo bem, tudo bem. Ah, pronto. Gente, não joguem esse jogo. Aliás, não joguem mais nada que o Bruno recomendar, porque, sinceramente, Bruno, eu vou te internar, Bruno. Chega de jogo de masturbação. Não vai divulgar a porra do jogo. Inscreve no canal, dá like nesse vídeo, aí venha ser uma coruja, porque 15 milhões desse cabelo vai ficar neon. Eu quero muito pintar logo de neon, então... Te vejo amanhã com mais um vídeo inédito. Um beijo na teta esquerda e tchau!